Para trazer mais amor, energia boa. Que bom. Um profissional desse já renomado, gente. Um profissional que tem uma legião de fãs e um profissionalismo incrível agora junto com a gente aqui na Meio Norte. Que felicidade, amigo. Olha, eu também estou muito feliz. Eu quero repetir. Gente, essa voz! O que, o que eu falei na reunião que nós tivemos agora, essa semana no comercial. Foi uma grata surpresa, Stefânia, a recepção que eu tive aqui. Eu fui muito bem acolhido. Eu quero aqui mais uma vez agradecer ao Urias, ao Tiago, né, ao Cildo, à diretoria também do grupo, porque assim, eu não sabia que eu ia ser tão bem recebido. Isso é bom, né, depois de você estar tanto tempo numa casa, quando você muda, ser tão bem recebido. Então, assim, e a gente já começou a trabalhar, né, já fazer essas mudanças aí na programação das emissoras. Isso. Como você falou, vem muita novidade, vem muita coisa boa por aí. Ah, e claro que nossos telespectadores querem saber um spoiler aí de tudo que vai acontecer, tá. Porque você, além de ancorar um novo programa, também vai estar por trás, pois né, César? Na verdade, o programa que eu iria fazer, eu fiquei mesmo só no administrativo, uhum. Na coordenação administrativa. Me puxaram mais para essa coisa dos eventos. Por trás, porque assim, é tão bom quanto planejar, sabe, Stefânia? Você planejar uma nova programação é realizar, entendeu? E aqui é impressionante. Olha, eu pensei em fazer isso, faça. É desse jeito, Urias. Aqui a gente, né, Urias, é rápido. É verdade. Aí um dá uma sugestão, o outro dá uma outra sugestão, aí o Urias, boa, tá, então junta isso aqui isso. E faz desse jeito. Isso é uma delícia, né, César? É muito bom, é muito bom essa liberdade de você estar trabalhando, né, de ir num departamento, falar com o diretor do departamento, tal, te recebe bem, o outro diretor também. E aí, enfim, as coisas fluem. Vamos falar do Bafom? Vamos falar, eu quero saber da nova programação. Eu tenho que pescar aqui. Eu posso falar a verdade, eu tô super curiosa, viu? Pois é. Porque nem eu sei ainda, gente, eu não sei. Pois é, são cinco agora os apresentadores. Então quer dizer que o Bafom vai dar uma repaginada. Exatamente, tá bom? A gente conta pra gente. Bom, o Bafom, que vai estrear segunda-feira, toda a nova programação. Olha só, gente, e Fran! É. Como é, Fran, mas tu é muito covarde, não me falou, João! O gente, João Ferraz! Tô zangada com vocês! Como o Alegrife! Assim? Alegrife, covarde! Alegrife! Olha, Yasmin! A Yasmin Teresina louca! Não! Teresina sua louca! Francílio cortando Francílio. Relações com você, Francílio! A partir de agora, cortando não vale, relações não com vale você! Não vale ciumeira agora! Que isso? Não é, tava de casa, sabendo, tá gente! Casa. Então tá só, João Ferraz... O Fran Oliveira, o Alexandre Ligrife, Francílio Rodrigues e Yasmin Teresina, sua louca, né? Teresina, sua Teresina, louca. Teresina, sua louca. Essa é a nova equipe do Bafom, gente. Gente. A partir do meio-dia, de segunda a sexta. A partir do meio-dia, de segunda a sexta. De meio-dia às duas da tarde. Eles agora vão entrar invadindo aí a casa de todo mundo também, o carro, isso. Onde estiverem. Levando muita reverência, olha, né? Como já olha, é o... Olha a cara do João. Gente, João, olha, ninguém me falou nada, gente. Eu fiquei aqui na curiosidade de Stefânia. Surpresa, surpresa. Surpresa, e olha é. Que surpresa, viu, gente? Uma grande novidade agora é o Boa Mix. Boa, né? Mix, já integrei o Boa Mix, o Boa, né? Mix, já, já fiz parte desse mundo. Três mulheres vão comandar o Boa Mix agora. Ah, que delícia. É. Quem são? Quem a Mariana, são? Mari. A Iziane. E a Brígida. Brígida, gente, três queridas. O que é legal é que são personalidades totalmente diferentes. Diferentes. E isso totalmente é que vai diferentes. Ser o tempero, né, desse... A cereja do bolo desse programa. Nossa, César, enquanto você já prepara mais novidades, a gente tem um vídeo que o Francílio... Agora sim. Tu manda um vídeo pra mim, né, Francílio? Bora ver? Deixa eu ver. Oi, gente, meu nome é Francílio e eu estou na nova temporada com essa nova turma, no novo Bafom que vai começar agora segunda-feira. Eu estou com as expectativas lá em cima, muito feliz, mas também muito ansioso, porque é uma responsabilidade muito grande. Mas a gente está muito confiante que a gente vai entregar um bom conteúdo, um conteúdo alegre, dinâmico, com a sua participação, obviamente. E já... Eu não vejo a hora. Então, segunda-feira, a partir de meio-dia, a gente espera por você aqui no Bafom. Beijo! Ai, que tá maravilha, aí. Gente! Francílio, querido, seja bem-vindo, assim como todos da nova programação aí do Bafom, que é uma delícia de ouvir, de curtir todos os dias, né? Vamos falar do sábado agora? Então, sabadão vai estar recheado aí de novidade, recheado. Né? A Dani, né? Que já participava do Bafom. E estava na Manhã da Boa, ela continua na Manhã da Boa. Da Boa, né, de 10 ao meio-dia. No sábado, ela abre essa programação do sábado de 8 às 10,
com o Boa Demais. Nossa, Dani, querida, que maravilha. A Dani, como as três meninas do Bafom, ela tem uma grande vantagem, que a Dani, ela escreve muito bem e ela também é produtora, né? Sim. Né? Então, quem trabalha com produção, vai pro ar, vai, seja na rádio, César, ou no vídeo, já tem uma vantagem. E o bacana é que a Dani, quando começou aqui, ela era por trás dos mix, né? É. Ela era produtora. Produtora. É, e aí começou a soltar a voz e tá aí, uma maravilhosa, um excelente profissional. Dani, parabéns, sou sua fã e tô torcendo, tenho certeza que já é sucesso. E o Andrezinho, que participava, né, do Bafom, vai ter um programa só dele não, agora. Não, para. De 10 ao meio-dia, vibes e tal. Mentira, tá bom pra você? É muita vibes, tá bom, viu, você? André? E ele preparou um vídeo pra mim também, deixa eu ver aí o André chegando aqui no Revista. Por que ele não tá aqui, Júnior? Vamos ver, solta aí. Oi, Stefânia. Oi, público aí do Revista Meio Norte. Quero convidar todos vocês para dia 29 de maio para o meu programa Vai Visitar, o meu novo projeto aqui na Boa FM. Um programa super divertido. Um programa com muitas entrevistas, convidados, games, notícias, muita, muita interação com o público, os ouvintes, os internautas. Tá uma vibe gostosa, essa nova etapa, essa nova era da Boa FM, com muitas novidades, não só minhas, mas de todo o elenco. Super beijo, conto com vocês. Stefânia, quero você lá no meu programa também, tá bom? Beijos! Muito bem, tá André, aí, ó. André, te amo, já que me ele sinto. Vai entrevistar celebridades. Na verdade, André, já me sinto lá no teu programa, mas André, quero você aqui junto comigo também, pra contar um pouco mais, né, do bom, vibes e tal. Continuando, o André fica de 10 ao meio-dia e o sábado de meio-dia às 4, a gente vai... A gente ainda vai ter programação. Vai ter o Tô de Boa. Uau, quem o vai Décio, comandar? O Décio, que já faz o Tarde Quente na Boa. Também já integrei o Tarde Quente da Tarde Boa, Quente. Já. Não, você já fez tudo aqui. Então, já, gente. Então o Décio vai fazer no sábado o Tô de Boa, que é de meio-dia às 4, com Uau. Muita participação de ouvinte. A gente está planejando aí como é que a gente faz também para ter um número de brindes, de promoção. Muito pra, bacana, pra viu, César? Para que você fique com a sua tarde, além de uma boa programação, né? Fique Nossa, de boa. Eu tô super feliz porque eu já fiz parte dessa casa Boa FM por muitos anos. É, eu lembro, eu lembro. Muitos anos eu fiz parte da Boa FM. Você participou do Bafom também. No Bafom foi, esporadicamente, mas o meu programa era o Tarde Quente Tarde da Quente, Boa. A tarde, eu lembro. Depois eu saí do Tarde Quente da Boa, fui pro Boa Mix, né? E integrei o Boa Mix também por bastante tempo com o meu querido DJ Fábio Souza, com o Diego também, também. Né? Olha, assim, você pode ir para onde você quiser, desde que fique no grupo, tá bom? Eu tô por aqui, gente. Fique no grupo, é uma tá família, certo? Como você falou, ele sempre nos abraça. E eu tô Muitos muito feliz é verdade, eu tô muito com essa feliz programação, também. Viu, César? Você arrasou aí. Bom, e pra gente coroar tudo isso, já que a programação estreia na segunda-feira, eu tô aqui para falar principalmente dessa Blitz. Né, que é a volta, né, da Blitz 94, Uau! As Super Blitzens aí da Boa FM. Essa agora de sábado, a partir das 10 da manhã, lá no pátio ali da Alemanha. Né? Já porque vai ter a Blitz, né? Já vai Opa! Ter a Blitz. Nós temos mais de 1000 prêmios para dar nessa Blitz, Uau! Tá? Então, é boas-vindas aí, né? Como é que vai funcionar? Você vem ali na João 23, sobe aquela rampazinha, né, da Alemanha Veículos, aí você sabe que ali em frente ao showroom tem uma ruazinha, digamos assim. Sim, sim. É ali que tudo funciona. A gente cola o adesivo, aí tem suco, você pode tomar uma água mineral com a gente, tem suco, tem picolé de graça, você vai, recebe lá o panfleto dos nossos parceiros e lá na frente tem um happy moment, tem uma roleta de premiação. A gente vai respeitar, claro, todos os protocolos, todo mundo Toda de máscara, segurança. Muito álcool, você nem precisa descer do carro. Chegou na roleta, se você não quiser mesmo você rodar a roleta, uma pessoa roda a roleta para você. E aí a premiação pra caramba, a gente tem que falar aqui... Conta aí um pouquinho. Dos nossos parceiros. Eu não Ai, posso... vamos lá, não tem pode Tem que pescar deixar. Aqui, tem que pescar porque... Vamos ver, eu posso participar, César? Claro que sim, oh, passa lá. Lá. Gente. Olha, a gente quer agradecer aqui a Água Mineral Ouro da Mina, a Speed Studio, que é o martelinho de ouro, meu querido Gibson, mineirinho, gente boa... Leg Soluções em Limpeza, Dogão, Ai, né? Delícia. O sanduíche mais gostoso, Fruta Polpa, que vai estar lá distribuindo suco para todo mundo que participar, que chegar lá nos carros. Eu adoro também. A Gadget Celulares, né, que tem tudo em eletrônico, principalmente nessa linha de celulares. Eita, gente, tá vendo aí, ó. Donelone, já pensou você ganhar um jantar para dois? Chachinho. É, são 10 jantares que a gente vai gosto, lá na primeira gosto, semana. Gosto Restaurante muito. Fagulhas também tá com a gente, Eita, que já é parceiro aqui.
Você já comeu? Você já comeu? Eu já tava. Você já comeu um sanduíche do Fagulhas, que é um hambúrguer suíno? Eu sou apaixonada por carne suína. Que molho é aquele, rapaz? Que molho é aquele? Eu ia no Fagulhas, mas primeiro eu vou lá no nosso Blitz para depois eu ir no Pronto. Fagulhas. Pronto. Beer também, que tá com a gente, né? Pensou em bebidas, Beer tá na frente. Shop Festas, sorvetes gelados, que vai estar distribuindo sorvete lá para quem participar da Blitz. O Instituto Ana Hickman, isso aqui, mulherada, são 30 cursos de maquiagem do Instituto Ana Hickman. Uau, gente, que massa! Pois é. E a Trend, né, que é marketing promocional, que vai estar com a super equipe lá, as meninas, fazer um bandeiraço, vai estar com a tenda da boa, vai estar armada, a gente vai estar fazendo flash. Inclusive, eu quero lembrar aqui aos nossos parceiros, né, que participem, que nesses flashes a gente vai, uma vez e outra, estar entrevistando, conversando também com esses parceiros. Então, Blitz da 94, amanhã, a partir das 10 da manhã, na Alemanha, ali na Avenida João 23. E eu vou estar lá, que eu moro ali pertinho, já estou por lá. Eu cheguei a cedo, de sou 10, dessas. De 10 a 1, tá, sou Stefone? Dessas, amei, de 10 César. A 1, porque tem gente que está saindo do trabalho 11h40, meio-dia. Vai então, dar tempo dá passar tempo lá. Passar lá na Blitz. Adorei as novidades, né? Você tá é show. Muito obrigado por você vir agradeço. Aqui no programa e as portas estão sempre abertas. Tá bom, muito obrigado. Ó, o cheiro, meu querido. Valeu. Gente, vocês viram aí, né? Estão aí, vão aí esquentando aí, preparando tudo para a nossa nova programação, para você aí estar junto com a gente sempre, né? O FM, Meio Norte, Rádio Jornal Meio Norte, Cocais FM, toda a programação da Rede Meio Norte vai estar repaginada, inclusive o nosso Revista Meio Norte. Por que não, hein, Júnior? Eu conto...